it is. Já sai do parque para cá, meus amigos. Está muito mal. Está muito mal, minha gente. Só Deus é que nos pode ajudar, mais ninguém. Neste momento. Thank you.
sem ele. Completamente inundado. Não consegue escoar toda a água. Disse outro ali, olha, sentado ali com uma cadeira de pinhal, para por cima da Porta do Sul, ainda até na da Jeca, ali por dentro. Vieram com os meios e estava a passar por cima disto tudo. Por aí tive acesso, olha, eu já tinha acesso de direto. Deve ser literal, mas não sei o que é. Eu disse como é que se acha, olha, a minha curva, é passar para baixo, olha, eu vou olhar para baixo. Vamos lá, bagadinho!